banda Temperando o Som para nos animar cada dia mais aqui no Temperando Papo. Amiga, estamos quase completando 14 anos. Nossa, que lindo isso! Olha a felicidade! Muito bom! Isso, nossa. Gente, para comemorar aqui, estamos em pré-comemoração. Quem a gente traz? Wanda Ehring, essa maravilhosa, formada pela Le Cordon Bleu. Gente, que tá com um curso incrível de bolos low carb, assim... Diferenciado mesmo, Wanda. É, bolo saudável, sem glúten, sem açúcar, né? Aqui. E aqui, ó, com ingredientes fáceis, que é o que a gente vai preparar hoje. Tipo esse amendoim, gente, que delícia. Farinha de amendoim, fácil, exatamente. Né? Fácil de encontrar. A gente faz farinha de amendoim em casa? Dá pra fazer em casa também, mas eu aconselho a usar a processadora pra fazer a farinha. Porque tá. O liquidificador, o amiga, raio já é muito vários. Pequeno. Então vai sempre na processadora, vai, que é a melhor coisa, é, do que no liquidificador. Grande bico, também. Já queimei o liquidificador. Acredito, acredito. Né? Pesa, acontece. Então processador. É. Bolo de amendoim. Isso, e aí para nossa receitinha, então, hoje, é super fácil, ó. A gente vai fazer até com fouet, nem precisa da batedeira, tá? Então a gente começa assim, ó. Vamos colocar a manteiga, e é bem pouquinha. Pode usar ghee. Pode usar óleo de coco também, tá, né? Aí eu vou colocar... Aqui não tem lactose, pessoal. Isso, exatamente. A receita tá aqui pra vocês, tá? Isso. Aí eu vou colocar aqui o adoçante, eu tô usando eritritol, tá? Você falou que é bem melhor que não deixar amarguinho, né, Wanda? Isso, também. Na verdade, o eritritol é assim, pra algumas pessoas, elas têm um desconforto, né? É, gastrointestinal, né? Então sente cólica, dor de barriga. O correto mesmo é a gente... fazer sempre com eritritol, porque o eritritol não dá esse tipo de desconforto. Ah. Até a pessoa descobrir se ela pode ou não. Com o xilitol. Exatamente, né? Aí aqui, ó, eu só tô misturando, né, ó, os dois, a manteiga e o eritritol. Vai ficar bem... Isso, bem amanteigado, né, sim, ó, tá vendo? Aí agora cremoso. Eu vou colocar os ovos, tá? Então eu venho aqui, ó, adiciono os ovos... E aí a gente, ó, só dá aquela mexidinha pra envolver tudo. Uhum. Eu vou colocar a canela. Ai, que a gente ama. Você gosta ama. De canela? Sim. Ai, que bom. Então bora colocar a canela, né? E aí fica termogênico também, também, né? Que a canela é bom e pra... E canela super combina acelerar com o amendoim. A isso, combina. Acelera o metabolismo. Combina. Maravilhoso, né? Sabe o que eu faço? Desde que a Sol veio aqui no programa, todos os dias eu tô tomando... café com canela, isso. Sol. Isso, maravilhoso. E tô tomando também chá de maçã com canela e com cravo. Maravilhoso. É bom, né? Aí, sabia que dá energia? Dá. E além disso, a canela ajuda a glicemia a ficar baixa. O legal. Açúcar no sangue também a ficar baixo, sabia? Tá. Olha, por isso que a gente também sempre usa na low carb, né? Porque low carb também é um estilo de vida e muito voltado para pessoas que têm diabetes, resistência insulínica... uma série de comorbidades, doenças metabólicas. Tá. Então, tudo que a gente pode fazer para deixar a glicemia baixa, a gente faz. E a canela ajuda muito nisso também. Por exemplo, aqui, essa receita é low carb, isso. Não tem farinha branca, não, né? Não, porque a farinha branca é amido, né? Sim. Faz, né, dá aquele pico aumenta de glicemia. Não o pode. O açúcar. Exatamente. Também. Então, a gente não usa nada que faça ter esse pico de glicêmico, uhum, né? Aqui eu tô usando uma farinha de amendoim. É uma farinha, Prod. Ela é uma farinha bem sequinha. Por que que eu gosto de falar que é uma farinha bem sequinha? Porque se você for fazer a sua aí na sua casa, faça na processadora, faça no pulsar. Tá. Porque ele dá aquele giro, jum, e pulsa para. E para, jum, né? E para. Senão vai bater demais e vai tirar óleo. Óleo do amendoim. Sai o óleo, e aí a sua farinha não vai ficar sequinha como essa, tá? Aí vai ficar um bolo pesado também, exatamente, né? Exatamente. Tá. Então, quanto mais sequinha a farinha, melhor. Aí eu vou acrescentar aqui, ó, tá? E essa farinha já tava com fermento misturado, tá? Tá. Eu já deixo tudo seria misturadinho. Seria uma colher de fermento, né? Isso, de uma a duas colheres de fermento. Aqui na farinha, então, de uma a duas colheres de fermento. Exatamente. Se quiser deixar bem fofinho e maior como tá ali. Isso. Duas. É, isso, exatamente. Porque essas farinhas, elas são mais pesadas também, né? Então a gente precisa de um pouquinho mais de fermento para fazer com que o bolo cresça, tá? Uhum. Ó, aqui eu misturei bem. Mostra o ponto da massa, isso. Tá dando para ver aí, Julião? Dá. Eu vou colocar agora o leite vegetal, tá? E o leite vegetal, gente, dá pra fazer leite de amendoim e colocar o leite de amendoim, tá? Tá. Esse daqui é de castanha, tá? E aí, ó, misturo bem, só misturo.
e já está pronto para a gente colocar na nossa forma e levar no forno. Uhum. O forno tem que estar, é líquido, tá vendo? Ah, ele fica ó. Bem líquido mesmo. É, fica líquido mesmo. Quanto tempo de forno? Então, o forno tem que estar pré-aquecido, 180 graus, uhum. aproximadamente 45, 60, uma hora no máximo, tá? Tá, perfeito. Isso a 180 graus, né? Aí eu vou dar um truque aqui, que é o truque da forma. Então, você precisa de uma forma pequena para o seu bolo ficar assim, ó. Bonito como esse. Tá. Então, ó, essa forma aqui é uma forma que a gente compra número 12, tá? Aí você vai pegar óleo de coco e vai passar na forma todinha, caprichando bem, para depois você colocar a sua massa aqui. É. Precisa colocar farinha? Dá para colocar farinha de amendoim em volta? Não precisa. Não precisa, não, não vai ser grudar. Isso. Não, não vai. Se você pegar e passar direitinho o óleo de coco, o óleo de coco, além de deixar bonita a massa, porque vai deixar fica ela crocante, bem... Né? Isso, é. Então, assim, é bem bacana. E aí a gente coloca aqui na forma, o forno pré-aquecido, leva, então, para assar a 180 graus, no mínimo 45 minutos, no máximo uma hora. Coloca um palito, tira, né? Para verificar direitinho. É um bolo extremamente gostoso, né? Assim, ó, dos deuses. Como a gente vai assar lá dentro, eu vou deixar aqui e aí a gente leva para lá. Perfeito, né? E o bolo tá aqui. E aqui a gente tem um bolinho, que eu vou colocar um pedacinho aqui para você. Põe aqui, deixa eu chamar. Hoje eu vou mudar o meu provador. Isso, traz outro provador. Hoje quem vai ser o provador vai ser o Lobato. Lobato, venha para cá. Jura? Venha, Lobato. Vou tirar um pedaço desse bolo. Vou colocar aqui. Hello, my beauties. Olha, Lobato, só porque você tá muito bonito, você que vai provar essa receita hoje, tá bom? Ó, ele nunca apareceu pra câmera. Fica aqui. Isso, Lobato. Pronto. Vê se tá gostoso. Tá gostoso o bolo de amendoim? Tá, aprovado? Aprovado, já pode casar? Já posso. Já? Então já pode pela casar, viu? Vez. Já me manda. Aprovadíssimo. Com a mesma pessoa, tá, mesma mano? Pessoa, com a verdade. Mesma pessoa, o bolo por favor. Leva comigo, tá? Leva tchau. Com você, isso. Pros coleguinhas, gente. E você... E você não sai daí, continue com a gente. Gente, olha só, uma oportunidade de você continuar aprendendo a fazer bolos muito mais gostosos, low carb, saudável, tá? Entra no seu Instagram. Isso, livre do açúcar, livre do trigo. Então é só entrar no meu Instagram, Chef Wanda Ehring, no meu canal do YouTube também. Chef Wanda Ehring, que tem tudo lá pra você fazer. Tem tudo, gente. E fica uma delícia de vida cremosa. Wanda, amo você, meu amor. Eu também. Agora, obrigada. Olha, a gente continua com Temperando o Papo. Isso. E Wanda temperando o som. Drão. O amor da gente é como um grão, uma semente de ilusão. Tem que morrer pra germinar, plantar em algum lugar, ressuscitar no chão nossa semeadura. Quem poderá fazer aquele amor morrer? Se o amor é como um grão, morre e nasce trigo, vive e morre pão. Sua carreira de sucesso está te esperando. Dê o primeiro passo, o segundo e todos os passos que você precisar para ter sucesso. Eu sou a Renata, mãe, mulher, empreendedora. E hoje eu trago a oportunidade de você poder empreender com liberdade de tempo, geográfica, né? Você que tem vontade de ganhar dinheiro, de construir uma renda extra para você poder ter mais tempo com a sua família, poder viajar, trabalhar de onde você estiver. Hoje eu quero perguntar para você, o que move você? Eu procuro por pessoas com propósitos, porque esse é o meu propósito. Então, se você tem vontade de empreender e não sabe como, você vai entrar em contato comigo pelas minhas redes sociais ou pelo meu WhatsApp. Está buscando uma oportunidade? O caminho do sucesso está aqui. Ande perto de pessoas sonhadoras. Ande perto de gente que pensa grande. Sente à mesa com pessoas que saibam mais que você. E se afaste de pessoas que são pessimistas, que arrumam um problema para cada coisa, que atraem coisas negativas. Tenha um alvo,
A felicidade vive no presente, através das suas escolhas. E com essa mensagem que eu agradeço a sua companhia e a companhia de toda a sua família. Tem mais Temperando Papo no canal do YouTube. Assista material exclusivo para vocês. É só você entrar aqui e se inscrever. Ariane Fonseca no YouTube. Se inscreva, coloca no sininho para você acompanhar todo o conteúdo. Eu quero agradecer hoje quem me veste, a loja Eu Visto HF. Veja só esse recado. O sonho se tornou realidade e estamos crescendo cada vez mais. A HF, além de roupas lindas e exclusivas, agora tem calçados. Celebre com a gente, planeje seu dia e venha conhecer nossos sapatos com sola vermelha. E as peças lindas da nova coleção HF, porque você merece esse luxo. Viu só, gente? Agora, para encerrar o Temperando Papo, com chave de ouro, a melhor banda do Brasil, Baixada Santista Brasil, Portugal. Olha só, quer ter a melhor banda aí no seu evento? Festas de casamento, evento corporativo, formaturas. Entre em contato através do 11 97191-2464. E sim, tem animação total e uma qualidade excepcional com eles. José Eduardo, Lobato, Júlio Douglas, André e no som, Luiz, banda Temperando o Som. I look at you all and I see love is sleeping while my guitar gently weeps. I look at the floor and I see it is sweeping.